Oi pessoal, estou aqui de novo com mais uma dica de algo que vale a pena assistir ou não. Vamos lá? Trama de mistério britânica, baseada no livro homônimo do americano Harlan Coben, Stay Close é focada na vida de Megan, vivida por Cash Jumbo, uma ex-stripper que mudou de nome e aparência para fugir de seu passado. No presente, ela está noiva de Dave, com Daniel Francis no papel, um casamento tardio de um casal que já tem 3 filhos. As coisas começam a complicar quando sua ex-patroa na boate Vipers, Lorraine, interpretada por Sarah Parrish, a procura com uma notícia que tem a ver com aquele seu passado. Quem também tem a ver com a vida anterior de Megan é o talentoso fotógrafo Ray, vivido por Richard Hamilton. Ele era apaixonado pela antiga Megan e, desiludido quando ela o abandonou, tornou-se um paparazzo barato. Com tantos mistérios, é claro que não falta uma dupla de detetives para tentar solucioná-los a todos. São eles Broome e Erin, interpretados respectivamente por James Nesbitt e Joe Joyner. Broome também revive um caso antigo de 17 anos atrás e também está envolvido com Lorraine. Bom, mais do que isso, cairíamos nos spoilers. Uma curiosidade: o escritor norte-americano Harlan Coben foi procurado pela Netflix e, em 2018, assinou com ela um contrato de 5 anos, pelo qual ela está transformando em série 14 de seus mais de 30 livros. Além de Stay Close, até agora já foram lançados no site da streamer outras 5 séries baseadas nas obras de Coben: Safe, de 2018, The Stranger e The Woods, ambos de 2020, e The Innocent e Gone for Good, os dois de 2021. Outra curiosidade: para quem estranhou a dupla de assassinos de aluguel Ken e Barbie, oriundos do teatro musical, interpretados respectivamente por Hughie O'Grady e Poppy Gilbert, Cobain tem uma explicação. Eles são uma lembrança de sua juventude, quando grupos teatrais animavam os intervalos dos jogos de futebol nos anos 70 e 80. E complementa: eles são momentos da série que você pensa, o que é isso? Onde é que ele quer chegar com isso? Eu meio que gosto disso. Acho que Ken e Barbie nos tiram um pouco do equilíbrio. E, no entanto, por mais ultrajantes que eles sejam, algo neles que parece realista e com os pés no chão. Na minha escala de avaliação, Stay Close mereceu 3 quindins e meio. E só não mereceu mais porque acaba sendo um pouco confusa com tantas tramas simultâneas. A recepção pelo público foi boa, com mais de 75% de aprovação, segundo o site especializado Rotten Tomatoes. Os twists são bons e é praticamente impossível intuir o final. Como nos bons romances policiais, o culpado é sempre o menos previsível. Mas não é só nós que não adivinhamos quem é o assassino ou quem são os assassinos. Quando termina a série, há também personagens que mataram e nem desconfiam no fato. Bom, pessoal, vou ficando por aqui e até a próxima semana. Tchau!